Oi, Blue. Oi, Orange. Eu só queria meus pais de volta. Bobi, o que vamos fazer? Hein? Bobi! O que ele disse? Vocês ainda vão ser meus. O Red não vai ter nenhuma chance contra mim. Ele vai ver. Galerinha, por favor, deixe o like para o próximo episódio do filme, porque deu muito trabalho para mim fazer. E praticamente eu, minha irmã e a Violete que dublou esse filme. E espero que vocês tenham gostado, porque deu muito trabalho, eu tenho que admitir. Foi mais ou menos 3, 5 dias de animação, ou até mais. Mas era só isso que eu queria avisar mesmo. Então deixa o like, se inscreva no canal e ativa o sininho para não perder mais nenhum vídeo nesse canal. Bem, para falar em um canal aí que ele tá falando que eu tô interesseiro por inscritos, eu